shit I did tonight. Those would be the best memories. I just wanna let it go for tonight. Aquela loja super charmosa na Rua Lages, que é a Luiza Prado Calçados, hoje lança sua coleção 2011-2012. Eu só digo o seguinte, é um sapato tão confortável que dá gosto. Além de que ele tem todo um lado assim super especial de design. A gente vê que a grife é uma grife muito conhecida, que trata o seu franqueado com o maior carinho, né, André? Então eu acho que vocês estão de parabéns. Ah, obrigada, Fabiola. Na verdade, a gente decidiu fazer esse evento para homenagear a primavera, que começou dia 21. E os bichos estão em pleno verão, Andréia? Sim, essa é uma novidade, né? Os bichos no verão estão na moda. Geralmente é no inverno que eles predominam mais, né? E o verniz. O verniz também vem com tudo no verão. E o verniz é também tendência de inverno. E esse verão vem bem forte também. É o verniz assim no limão, nas cores mais cítricas, mas vem com bastante força. O que, que você diria que é a estrela da coleção? A estrela, esse ano, vai ser a Annabella. A Annabella, ela tá voltando com bastante força, os anos 70, muita corda, muita cortiça. Então, as mulheres, elas gostam de estar sempre muito elegante, mas com muito conforto. E por isso, a gente sente a necessidade de trazer novamente a Annabella pra moda, né? Tem uma linha Comfort aqui na Luiza Prado Calçados, que é uma linha para as mulheres que trabalham, por exemplo, quem trabalha de pé o tempo todo não aguenta ficar em cima do salto, né, Andréa? Essa linha Comfort também vem para o verão com sapatilhas lindas, com modelos super charmosos. É, isso é bem importante, né? Nós temos uma linha bem extensa de Comfort, que é um saltinho médio, que é um pouco mais fofo dentro dele, né? Que tem uma estabilidade melhor, um solado de borracha. Então hoje as mulheres pedem realmente mais conforto para a gente poder estar nesse dia a dia, né, Fabiola? Nessa correria toda, principalmente no verão, a gente acaba se cansando um pouco mais, então a gente tem que ter essa preocupação sim. Sabe que você lembrou uma coisa que é muito importante a gente lembrar no verão? Os pés sofrem muito. E os calçados da Luiza Prado fazem com que a gente não sofra tanto. Até porque a curvatura é muito legal e os saltos também vêm um pouquinho mais grossos, né? Que dão um conforto maravilhoso. É, a Luiza Prado, a primeira preocupação é realmente com a caída do calçado, quando faz aquela inclinação, né? Para saber se não vai, de repente, danificar o joelho, dar algum problema no pé. No verão, realmente, a gente tende a dar uma relaxada no organismo, sempre dá uma inchada no fim do dia, né? Então, nós temos que ter essa preocupação, um couro um pouco mais mole, né? Um solado de borracha que amortece o impacto. Então, nós temos essa preocupação, sim. E o salto mais grosso, né, que vem, também é muito tendência agora no verão, que é para dar mais estabilidade na caminhada também, né? Para a gente ter mais conforto, mesmo de salto alto, mas com salto mais grosso para dar esse conforto. E as cores? Cores. As cores do verão, ela vem sempre muito colorida, né? Muito cítrico, vem muito verde, o rosa, né? O azul também, vem o marine, o coral. O coral tá bem forte, que é o vermelho também, né? E o bicho que a gente já tinha falado agora há pouco, né? E as bolsas? As bolsas médias, as pequenas sempre estão muito em alta, que são as carteiras, né? Mais de festa, que você precisa para noite, para um jantar, para um happy hour. Então a gente precisa ter aquela bolsa menor também. E a Luiza Prado, ela oferece toda essa linha. Legal. Eu gosto muito da Luiza Prado e não sou só eu, porque hoje o coquetel bombou, né? Tanta gente! Que bom, eu realmente estou muito contente, nós recebemos pessoas aqui muito agradáveis, né? Pessoas que a gente recebe com bastante vontade mesmo, né? São bem queridas. E tem a Grace, que é uma fofa, que fez um link, né, com a loja, ela que é mulherão, né, que está sempre em cima do salto, que está sempre
circulando pela cidade toda. Eu quero ver o que, que ela acha dos calçados da Luiza Prado. Como é que você encontrou com ela? Na verdade, assim, a franquia ela fez uma mídia diferente, que é aquela mídia da experimentação, né? Eles nos cederam alguns pares de calçados e nós distribuímos para algumas pessoas na cidade, né? Poucas. Também os calçados que eles nos enviaram, né? Alguns foram altos, outros baixos. Então nós tivemos que achar a pessoa para poder estar recebendo esse calçado, né? E a Grace, ela já era nossa cliente e ela sempre comprou calçados mais altos, sempre muito elegante. Então a gente acabou, né, cedendo esse calçado para ela fazer um teste, para ela usar por um período e poder nos dizer, fazer um feedback, né, para nos esclarecer aonde nós estamos acertando, aonde nós estamos errando, né? Então eu gostaria que ela nos desse esse feedback aqui, né, no programa da Fabiola, para que todas vocês acompanhassem. Ela desfilou juntamente com várias mulheres hoje, né? Que coisa mais linda! Parece uma boneca essa menina, né, Andréia? Barbie, né? Uma Barbie. É um privilégio, né? Dentro do Luiza Prado, né? O que você achou do teste? Nossa, eu adorei, porque na verdade eu trabalho com escritório, eu tenho que estar sempre bem apresentável. E o sapato, além de ter uma beleza de estética, ele é muito confortável. Como eu trabalho o dia todo de salto, então ele realmente é um tipo de sapato que eu preciso pro meu trabalho. E também é um sapato lindo, que dá para sair à noite, né? Que dá para usar com jeans, ele é muito versátil. Esse sapato que eu ganhei da Andréia é lindo, inclusive eu escolhi o sapato. Pude escolher, o privilégio de escolher, adorei. Ele é maravilhoso, muito confortável, muito bom. Então, aprovadíssimo. Muito aprovado, aprovadíssimo. E olha só, ela tá realmente sempre em cima do salto, né? Eu nunca vi a Grace de saltinho baixo. Não faz parte do teu show? Não, não faz. Eu gosto do salto. Inclusive, já adquiri outros sapatos aqui, que eu uso diariamente. A gente tava com um sapato rosa que eu comprei aqui. Lindo, maravilhoso. Muito confortável também. Eu gosto bastante. Crazy shit I did tonight. Those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Gostaria de agradecer à loja Pink, que nos emprestou as roupas no desfile, que estavam lindas, né? Do Veneza, que nos cedeu todo o coquetel, né? Da De Marcelles, que fez uma parceria nos espumantes conosco, e na Flora Hardert, que nos cedeu também as plantas que estão aqui decorando o nosso ambiente, e claro, a Letícia, que fez cabelo e maquiagem de todas as modelos. Né? Gostaria de agradecer de coração essa parceria. Legal. O endereço da Luiza Prado, Andréia? É Rua Lages, 457. Assim que você entra da João Colim, bem facinho de encontrar. Tem estacionamento na porta, então você pode vir com maior tranquilidade. Venha mesmo para escolher o seu calçado Luiza Prado, que é uma grife já muito conhecida e conceituada em todo o Brasil.